Oi, pessoal, aqui é Lorena Gontijo e eu venho com uma receitinha top que a gente está fazendo aqui na cantina e que está fazendo o maior sucesso. Vamos lá, gente. Eu tô aí com a minha goiabada, tá? Você pode já comprar ela como se fosse uma geleia. Neste caso aí, né, sai mais em conta se você comprar ele assim em barra. Então eu compro a barra de goiabada e coloco para derreter e coloco 500 ml de água aí até dissolver tudo direitinho e virar uma geleia, tá? Agora eu vou colocar aí no meu liquidificador, gente, uma caixinha de leite condensado, né? 385 ml, né? De leite condensado, uma caixinha de creme de leite e 100 gramas de queijo parmesão ralado, tá? Pode ser o de pacotinho, você pode comprar o queijo parmesão. Enfim, você pode ir fazendo do jeito que você encontrar aí, mas tem que ser o queijo parmesão. E é 100 gramas, tá, gente? Que fica num gosto muito bom, né? A gente sente aquele gosto de queijo. Enfim, e a gente vai adicionar 1 litro de leite. Porém, gente, o meu liquidificador é pequeno, então eu vou adicionando aos poucos, tá? E a gente vai colocar 60 ml, tá? No potinho de 60 ml de liga neutra. Então você pega o potinho de 60 ml de liga neutra para você colocar. Ou senão, 2 colheres, tá? Bem cheia, para você tá podendo medir também, colheres de sopa. Agora eu vou pegando o saquinho. Esse saquinho que eu tô usando é aquele saquinho de 6 centímetros, tá? De largura. Aí o tamanho, você pode escolher o tamanho que você deseja, tá? Então eu fui colocando aí no fundo cerca de 20 gramas de geleia de goiaba, tá? Então eu vou colocando em todos os meus saquinhos a geleia de goiaba, para ficar em volta do nosso chup-chup, como se fosse aquele chup-chup de Nutella que eu apresentei também para vocês, tá? Até tem uma versão desse chup-chup de Nutella também que eu vou trazer aqui para vocês também. Então, eu fui colocando aí em todos os saquinhos, eu vou distribuindo e cerca, igual eu falei para vocês, cerca de 20 gramas em cada saquinho. Por que que neste caso é mais a goiaba? Porque, gente, a gente está fazendo um chup-chup aonde que a gente leva queijo, né? Então a gente coloca um pouco mais do doce, né? O que é mais doce aí é a goiaba, né? Então a gente coloca um pouco mais, não é igualzinha a Nutella, que é o leite que é o leite ninho com Nutella, que já é bem doce. Então você coloca só um pouquinho de Nutella. Nesse caso a gente tem que exagerar mesmo no na goiabada, ok? Então, depois que eu coloquei minha goiabada, agora a gente vai realmente montar o nosso chup-chup. Um ponto importante, quando você terminar de bater, tá? Sua misturinha de leite condensado, creme de leite, deixe descansando. Bateu tudo, colocou 1 litro de leite, a liga neutra, tudo. Deixe descansando meia hora, tá? Por que essa questão de descansar? As bolhas que tiver no meio ali do seu líquido vai subir e vai diminuir essa quantidade de bolha que tem, tá? Aí como que a gente vai montar o nosso chup-chup, gente? Você vai pegar o seu saquinho, vai espalhar até a altura que você deseja a sua geleia, tá? De goiaba. Depois que você espalhar, você vai deixando uma sobre a outra aí, vai organizando. E aí, no caso, eu e minha irmã, a gente faz uma produção, tá? Eu tenho esse copo que eu já deixo a medida certinha, eu coloco 200 ml do líquido branco, né? Do líquido de queijo, tá? Então eu coloco 200 ml e ainda dentro do saquinho onde que já tem 20 gramas, tá? Da nossa geleia de goiaba. Então fica um chup-chup, gente, bem grandão. E para ser mais fácil, eu ponho no copo, esse copo aí meu, ele já tem uma marcação de quanto que eu coloco no chup-chup. É a forma mais prática que tem para a gente poder fazer a montagem do nosso chup-chup, gente. Porque chup-chup é uma coisa chata de fazer, ele realmente é demorado de fazer. Mas desse jeito fica bem rapidinho, tá? E olha como que ele fica geladinho, gente. Fica tudo distribuidinho, a nossa geleia. Fica maravilhoso. Eu só falo para vocês, gente, experimente e depois me conte, tá? Um beijo e até a próxima.